12 ocorrências só no sábado, viu? Em cidades como Jataí, Aparecida de Goiânia, Morrinhos, Caldas Novas, em várias regiões do estado. Consequência disso, claro, né? O tempo muito seco, a vegetação acaba ficando muito seca e é propícia, então, para esses incêndios. Mas quem vai dar detalhes para a gente é o tenente do Corpo de Bombeiros, Daniel Campos Miranda. Tenente, bom dia para o senhor. É um período de muito trabalho para o Corpo de Bombeiros, mas que muitos desses casos poderiam ter sido evitados, né? Bom dia mais uma vez. Bom dia. Como foi falado, nós estamos num período de estiagem, né? Em que não tem muita precipitação de chuva, tempo seco, umidade baixa, temperaturas elevadas propiciam incêndio de vegetação. E elas podem ser evitadas, né? Com cuidados básicos que a população pode tomar para não ter essa propagação de incêndio, que a gente fala florestal ou incêndio de vegetação, na região de Goiás. O fator humano ainda é o principal motivo desses incêndios? Porque muita gente fala, ah, o cerrado, muitas vezes acaba pegando fogo sozinho, tem alguma vegetação propícia para isso, mas isso é raríssimo, né? Sim, o fator, como eu falo, espontâneo, é muito raro, né? Mais de 90% das causas do incêndio florestal, incêndio de vegetação, são causados pelo homem. Agora, qual que é a orientação que o senhor pode dar? Porque a gente ainda vê muito aquela prática do incêndio controlado, né? Que muito produtor rural tenta fazer, mas é muito difícil de ser feito, né? Qual que é a orientação que o senhor pode dar? A orientação que a gente fala é o seguinte: for fazer uma fogueira, tenha certeza que ela apagou após o termo dessa fogueira. Não colocar fogo em lixo, às vezes sobra um lixo ali dentro de casa, coloca um fogo, um lote baldio. Se for fazer esse incêndio controlado, deve procurar a Secretaria do Meio Ambiente do município para ter essa autorização para essa queimada. De preferência fazer no início da manhã ou no final da tarde. Incêndio urbano também tem sido um grande problema para vocês? Sim, sempre incêndio urbano, incêndio de vegetação, é rotineiro no nosso ambiente, né? Então, a gente também tem um grande índice de incêndio urbano, mas nos períodos de agosto, setembro, o que a gente mais tem é incêndio de vegetação. E quais são os grandes riscos? Porque tem gente que coloca fogo ali num lote baldio ao lado de casas, de fiação, né? Qual que é o grande risco desse tipo de incêndio? No incêndio de vegetação ou florestal, a gente pode ter causas, danos materiais, à saúde e ao meio ambiente, principalmente, né? Então, a gente pode ter uma cerca que é queimada, uma vegetação que é muito próxima à residência, ela pode vir a se alastrar essa residência. Ela pode prejudicar a visibilidade de um motorista que está indo numa rodovia. E a causa ambiental, né? Ela pode prejudicar a biodiversidade, né? E qual que é a orientação? Eu vi um foco de incêndio ali, não espera alastrar, mesmo que pequeno, já devo chamar o Corpo de Bombeiros. Qual que é a orientação? O que eu devo fazer? A orientação é o seguinte: nós temos um telefone 193, que ele é 24 horas por dia, gratuito, pode ligar a qualquer momento, e nunca tentar apagar um incêndio de forma sozinha. Então ligue para o Corpo de Bombeiros, peça apoio, que a gente vai deslocar para poder atender essas ocorrências. A gente orienta a não tentar fazer esse combate, principalmente agora que venta muito, né? Esse fogo, ele pode rapidamente se alastrar e deixar a pessoa presa ali em meio às chamas, né? Sim, quem não tem o treinamento, nós temos o treinamento para poder resolver essa situação. Então, umidade baixa, temperatura alta e ventos acima de 30 km por hora, ele tem um alastre muito rápido e pode vir a ter alguma lesão nessa pessoa. A gente tem uma expectativa aí de chuva para hoje, né, em algumas regiões do estado. Mesmo assim, não deve ser uma chuva considerável. Ainda assim, o risco continua dos incêndios. Não vai ser o suficiente para molhar esse solo, para poder deixar essa vegetação mais úmida, né? Sim, tem a previsão de chuva. Nós torcemos para que a umidade possa estar elevada. Mas nós temos uma operação Cerrado Vivo, né? Onde tem recurso material, temos recurso humano para atender a população durante esse período de estiagem, para que eu não tenha lesão, né? Nenhum caso mal à saúde da população. Aproveitando a presença do senhor, mais cedo durante o nosso jornal, a gente falou sobre uma pessoa que acabou incendiando a casa, ficando ferida ali por conta do uso do etanol. Isso tem se tornado cada vez mais frequente, né? Qual a orientação que o senhor pode dar sobre esse tipo de ocorrência? Em relação ao etanol, seguinte, nós também teve o período da pandemia em que utilizou-se também muito álcool em gel. Uhum. E a gente teve também muito acidente relacionado ao álcool. Agora também temos o problema do etanol, né, que foi esse incêndio. Uma orientação é o seguinte: evitar deixar aberto, próximo a crianças, manipulação de crianças nesse tipo de situação não é adequado. Se for utilizar o álcool em gel, certificar que ele secou na mão. E não, se possível, né, deixar fora do alcance de crianças. E não, né? E evitar ali para se usar na questão de cozinhar o alimento, e também é muito perigoso, né? Não é recomendável, né? Não é recomendável utilizar etanol para cozinhar alimentos, né? É um líquido bastante inflamável e pode virar lesões
nessa pessoa. Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Manu, estão aí as dicas, né? A gente sempre fala sobre esse assunto aqui no jornal, sobre a importância, né, de se evitar essa questão das queimadas, seja num lote pequeno, seja às margens da rodovia, porque isso causa um transtorno gigantesco para tudo, né? Para a saúde, para a visibilidade de motoristas que passam ali pelas rodovias, causam incêndios de grandes proporções que acabam detonando ali a fauna, a flora daquele lugar. E o Cerrado, apesar de ser resiliente, ele demora também pelo menos uns 2 anos, né, para se refazer ali. Então a gente chama a atenção da população para que não coloque fogo, porque isso também é crime, Manu.